Olá pessoal, tudo bem? Bem-vindos ao programa Ayrton Pesca. Pessoal, estamos procurando o local mais provável para a captura do tucunaré. Normalmente, esses pontos são excelentes pontos de pesca. É um bico. Eu acredito que ali possa existir alguns tucunarés. Estou bem próximo já do local. Agora vamos desligar o motor. Erguemos o motor de popa para agora eu vou trabalhar no motor elétrico. Bom pessoal, estou arrumando o motor elétrico. O sistema de instalação não deu certo. É dessa forma que a gente vai conquistando sabedoria. Aqui provisório, porque a chave geral da embarcação ele quebrou. Agora estamos arrumando para a gente tocar o motor elétrico. Ainda bem que eu tinha um fio. Bom pessoal, acabei de passar o filtro solar, muito importante numa pescaria, roupa de mangas comprida, luvas para proteger do sol. E proteger a mão por completo. A luva de pesca, falta um pedaço da luva. Esse pedaço é para não reduzir a sensibilidade do tato. Vamos lá. Estão pescando no rio Paranapanema, no município de Paranavaí, em busca dos tucunarés. O tucunaré aqui na região é um tucunaré mais bonito do que existe lá no rio Paraná. Uma pela cor, o tucunaré predominante aqui no rio. É o tucunaré amarelo. É muito parecido com o tucunaré do rio Guaporé. Estou usando uma isca em torno de 8 a 9 centímetros. Os tucunaré do rio Paranapanema não são muito grandes.
e optei por uma isca menor. Essa isca, eu fiz uma transformação nela, que foi retirar a cor que existe no dorso da isca artificial. Peguei uma lixa e lixei todo o seu corpo para ficar meio fosco. E é com essa isca que eu vou começar a pescaria. Terminado o conserto do motor elétrico, deu problema na chave, acabei de consertar e agora vamos à pescaria. Vamos regular a carretilha para começar a pescaria. Um pouquinho mais apertar. Bom, essa quantia já está boa. Próximo ao barranco é muito bom. Aqui está tendo uma profundidade média de 1,5 metros. É raso. Não deu resultado. Vamos procurar outro ponto. Olha que beleza de garça. Pesca com isca artificial é muito importante o motor elétrico. Normalmente nessa época do ano eles estão encardumados, pois a oferta de pequenos peixes são menores nessa época. Uma paradinha, um pequeno toque agressivo, umas paradinhas. Aqui é um, a gente costuma falar, é um drop off. O fundo do rio vem e afunda. E é local de caça dos tucunarés. Uma porque fica fácil para ele capturar a presa, que são pequenos peixes. Entrou um aqui. Bem no lugarzinho que a gente comentou. Olha só. Parece que tem dois peixes. Não, não. Tem um só. Tucunaré já bonito. Esse é o tucunaré amarelo do rio Paranapanema. É bem mais amarelo do que os demais. Um bonito exemplar. Aí pessoal, olha, olha, já escapou a isca. Que bonito peixe. Piranha mordeu na nadadeira dorsal. Um ocelo bem amarelinho. Um ocelo. Esse é o tucunaré Paranapanema, no município de Paranavaí. Aí pessoal, olha o resultado. Bonito peixe. A água tá meio turva. Doidinho pra ir embora. Quieta, quieta. Quieta. Quero que você saia devagar. Devagarinho.
ver atrás da isca. Vai ver com gosto de carne. Essa isca aqui é uma duel, isca pequena, mas muito produtiva no rio Paranapanema. Muito produtivo. Olha lá, caiu. Tuf, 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 tuf. A isca vai para um lado, vai para o outro, o peixe não aguenta e vem atacar a isca. Soltar a pino e o peixe nesse horário não é muito produtivo. Você trabalhando com esse estoque, a possibilidade de capturar um tucunaré é maior. Bem próximo da planta. Mais um, né? Puxar com motor elétrico para não estragar o ponto de pesca. Rapaz, que peixe brigador, hein? É outro tucunaré amarelinho, bonitinho, tá bem fisgado. Rapaz, quando eu cheguei aqui, ele não queria puxar, ele resolveu atacar agora. Bonito exemplar. Aí pessoal, tucunaré amarelo, bem parecido, tucunaré do rio Guaporé. Prontinho, tá solto. Olha só pessoal, mais um. Calda. Já tem a coloração diferente. Não tem quase manchas. Com a mesma isca. Tô com a duel 3D. Consegui dois tucunarés. Duelzinha. Bom pessoal, troquei de isca, agora tô com uma Brava, uma isca artificial de multifunções. Essa é a isca. O bicho vai dar. Olha lá, atacou, atacou, atacou. Mas que legal, cara! Que legal, escapou. Não acredito que escapou. Rapaz, céu. Entrou um. Tucuna. Rapaz, um bitelo, um animal. É um grande. Fala num tucunaré grande. Cara. Olha ele aí, olha ele aí. Olha ele aí. Mais um animal. Mal de tucunaré. Ó o bucudão. Esse é um troféu.
Ah, que amarelão, que amarelão. Tá aqui pra você vir buscar. Olha o tamanho que você pode encontrar no lago, cara. Bonito, hein? Esse, vamos usar o trava-peixe. Olha, escapou. Pronto. Um alicatinho. Mole, mole. Mas o dia está lindo. Parece um espelho. Coisa muito linda. A vantagem de você pescar no rio Paranapanema, a incidência de onda é menor. Não é igual no rio Paraná. Rio Paraná é um lago muito largo. As ondas são enormes. Viemos para um lugar bem raso para a gente soltar o peixe. Olha que peixe mais lindo. Os peixes estão aí. A frição está lá frouxa. E eles estão caçando nesse trecho aqui. Olha lá, atacou, atacou. Atacou, veio assim. Vocês não conseguiram ver a isca, mas ele atacou. Menino do céu, que adrenalina, pessoal. Ó, vou trabalhar toque, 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 dá uma parada. Toque, toque, dá uma chance pra ele pegar. Toque, toque, e vem. E vem, e vem, e vem, e vem. Aí, dois peixes. Veio atrás da isca, não pode ser, cara. E não catou a isca. Olha lá, olha lá, pegou, pegou, atacou. Vai, peixe, vai, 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 pega. Aí, vem, vem. Uma traíra, veio assim. A traíra veio na isca e não pegou. Rapaz, tem um cardume de peixe aqui. Coisa incrível, incrível. Ó, toque, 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 dá uma parada. Dá uma moleza pra ele pegar. Matou a isca. Essa não deu certo. Vamos lá. Olha lá. Olha lá, pegou. Pegou, escapou. Não, escapou. Ai, pino. Pegou. Nossa. Aí, que briga, cara. Que briga, que legal. Um bonito tucunaré. Um tucunaré de respeito. Cara, que coisa linda. Esse é o rio Paranapanema. Tá na casquinha, tá pra escapar, pessoal. Tá pra escapar. Mas o que deu pra fazer, já fizemos. Já mostramos o peixe. É um bonito tucunaré. É um bonito tucunaré, pessoal. É um bonito. Olha só. Ai, rapaz. Na pelinha, olha. Que belo peixe! Que belo duelo! Muito bom, muito bom! Vamos liberar ele? Rapaz do céu! Que coisa louca! Tucunaré, vai devagarzinho! Ah, que nada! Que nada! Sumiu, desapareceu!
está ficando por aqui. Te espero até o próximo programa. Tchau, tchau!